combatente valente da Lança Quebrada. Sua chegada bem a tempo nos deixa em posição perfeita para atacar as fronteiras atenienses. Se vier a batalha conosco, claro. Vou sim. Ótimo! Sua espada nos trará vitória! Mandem esses atenienses pro Hades! Hoje eu mato o portador da águia. Yeah!
muito ruim pra me matar!